Olá, vocês, tudo bem? Boa noite. Estamos aqui eu e o professor André Martini para fazer uma revisão com vocês na véspera praticamente da prova, né? Faltando aí uma semaninha para a prova. Nosso foco hoje aqui é dar uma revisada mesmo em toxicologia e química analítica. Isso mesmo. Boa noite, pessoal. Perito criminal, professor André Martini, perito criminal da Polícia Científica de Goiás. Espero que a gente aí, eu e a Poli, ajude vocês nessa finalização aí de estudo e arrebenta lá na hora do concurso. Hoje eu quero de você que, eu não sei como é que tá a Poli, mas eu quero que você fique assim, ó. Fica ligado. Fica ligado que vai ser muita informação, tá aí bastante rápido. Tamo aí, vamos lá, Poli. Isso. Vocês já estão brigando aí no fórum, né? No fórum não, no chat. Todo mundo discutindo situação de concurso, as notícias que saíram aí, né? Hoje entristeceram a galera. Mas deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu já falei para alguns alunos. Quando a gente trabalha com incerteza, essa palavra te lembra várias coisas, né? Incerteza, risco. A gente não pode ficar gastando energia no que a gente não tem controle. A gente não tem controle Sim. sobre as decisões, a gente não tem controle sobre o que vai acontecer. O que que a gente sabe? A gente sabe que vocês viram o conteúdo que vocês precisam rever. Um conteúdo que é muitíssimo importante para a sua prova. Então, é o que o professor falou. Concentra agora 100% aqui, tá bom? Em relação à prova, o que vai acontecer com a prova, a gente tem três possibilidades, né? A prova mudar de data, você vai ter mais tempo para revisar. A prova de fato acontecer e ela ser homologada, ser válida, você vai ter que revisar essa semana, ou a prova acontecer e lá para frente ela ser anulada. Foi um belo de um simulado que você fez. Eu sei que tem prejuízo, tem milhões de outras coisas aí para discutir, mas separa essa horinha e meia agora só para pensar no conteúdo, beleza? Quero dar boa noite aí para a galera que está sempre junto, né? Daniela, Fernando, Davis. A Ilane, boa noite para vocês. Vamos começar? Eu vou mostrar aqui para vocês aquele mapa que vocês já conhecem, tá? Esse mapinha aqui vocês já conhecem, mas é só para a gente rever os agentes tóxicos que a gente estudou ao longo do nosso curso. E a partir disso, a gente vai caminhando pelos diferentes braços aí da toxicologia. A gente vai falar de ambiental, a gente vai falar de social e etc e tal. E aí o professor André vai trabalhar a parte de análise, né, dessas drogas, tá bom? Então vamos lá. Aqui, esse é o mapinha, tá quase transparente, mas você tem fé, você acredita em mim. Eu dividi aqui em toxicologia social, ambiental e ocupacional, né? Aqui na toxicologia ambiental a gente tem os inseticidas. Aqui, na verdade, praguicidas em geral, né? Organofosforados, carbamatos, piretroides, organoclorados, DET, neonicotinoides. Os raticidas, a gente divide aqui em orgânicos e inorgânicos. Os herbicidas, paraquat, glifosato, clorofenoxiácidos. Os metais, destaque para chumbo, cádmio e mercúrio. Fungicidas, dietil, carbamato e cobre. E os gases, aqui a gente tem uma lista de gases, mas a gente sabe que a gente tem vários outros gases que estão presentes aí na atmosfera, né? E etc. Aqui na toxicologia social, eu vou destacar só os agentes meta-hemoglobinizantes, os alucinógenos. Os estimulantes, coloquei como representante a cocaína, opiáceos, coloquei como representante a heroína, canabinoides, coloquei o THC, né? E aqui vários solventes orgânicos que estão presentes aí no nosso ambiente de trabalho, né? Que compõem aí a toxicologia social. Então, a nossa ideia é trabalhar com esses agentes tóxicos a parte, claro, analítica também. Pois é, pessoal. Eu, assim como a professora Polly aí, eu vou dar uma revisão rápida assim, sobre o preparo de amostras e as técnicas analíticas, e aí depois a gente vai escalando essas partes um pouco mais de detalhe, né? Então, no material aí comigo, vamos lá, vamos lá. Bom, lá no seu edital, quando a gente fala preparo de amostras, ele tem técnicas voltadas para extração. Então, você tem quais técnicas destacadas lá no seu edital, né? A extração líquido-líquido, e aí aqui em parênteses eu coloquei o acrônimo em inglês, né? LLE aí, ó, de extração líquido-líquido. A extração em fase sólida, né? Que eu coloquei também o acrônimo em inglês aí, extração em fase sólida. A microextração em fase sólida, que é SPME. E o headspace, ou espaço confinante. O que que você tem que lembrar dessas técnicas? São técnicas de extração. A extração líquido-líquido, você tem que lembrar que são líquidos imiscíveis. É uma fase extratora, geralmente orgânica, um solvente, uma mistura de solventes, associados a um sistema aquoso, né? Então, a intenção é esse solvente, a mistura de solventes, por
polaridade, né, por afinidade com polaridade, extrai o componente da fase aquosa. Lembrar que a extração líquido-líquido, ela tem como vantagem assim rapidez, baixo custo, só que tem como desvantagem baixa seletividade, gera muito resíduos de solventes, né? E além disso, é uma técnica que pode formar emulsão. A extração em fase sólida, pessoal, já é um pouquinho mais seletiva do que a extração líquido-líquido. É uma extração que você tem, né? Uma fase líquida ou fase sólida extraída, e aí esses materiais eles entram, passam por um cartucho e são absorvidos ou retidos na fase sólida. E depois, como consequência, você passa um solvente e consegue extrair esses materiais. A microextração em fase sólida, o raciocínio é parecido com a SPE, só que uma das desvantagens dela, por exemplo, é a baixa recuperação da espécie química. E o headspace são para os analitos voláteis, né? Como por exemplo o diclorometano, como por exemplo aí o etanol. Você pode em um vial, né, fechado, e que esse desenho é um desenho de um vial, acredite em mim. Você está vendo que por isso que eu É pericriminal. Entendi a vocação. por isso que eu coloco os slides mais carregados aí, né? Você entendeu aí? Aí você tem uma amostra, essa amostra é aquecida, os analitos vão para a fase de vapor, e esse vapor é amostrado e introduzido em uma técnica analítica. Então, quando a gente fala de técnica analítica, pessoal, eu vou basicamente só citar os nomes aqui, depois a gente vai discorrendo sobre cada uma delas, tá bom? Para não ficar muito tempo aqui. As instrumentais, né? Eu posso ter as instrumentais atômicas ou moleculares. Para químico, engenheiro químico, você cai comigo aqui. Cansei do slide. Para químico, engenheiro químico, caem as clássicas ou química de via úmida, a titulometria e a gravimetria. São técnicas quantitativas. Você já sabe quem é, você só quer saber quanto tem. Então, dentro da titulometria e da gravimetria, para engenheiro químico e químico. Para farmacêutico, por isso que eu retirei do slide aqui, você tem as técnicas instrumentais, as técnicas analíticas do tipo atômico e molecular. Bora pro material, bora pro material. Então, ó, você tem as espectroscópicas e esse monte de sigla, né? A gente começa aqui com a espectrometria de absorção atômica. O que tiver entre parênteses é o acrônimo em inglês, não é isso? Aí depois aqui, essa sequência toda, pessoal, ó, é tudo absorção atômica, tá vendo? Tudo absorção, tudo AAS. Só que aí, o que que eu tô mudando aqui? O sistema de atomização, presta atenção. Ó, aqui é chama, aqui é eletrotérmica, aqui é forno de grafite, que é um exemplo de eletrotérmica, aqui é geração de hidreto, e aqui é, ó, vapor frio, que é exclusiva para mercúrio. Tá vendo? Então é tudo absorção. Eu estou mudando só o sistema de atomização. Aqui é a espectrometria de emissão atômica, ou o acrônimo em inglês, espectrometria de emissão atômica, ou espectrometria de emissão óptica. Num passado se cobrava esses acrônimos, né? Não sei se até hoje ainda tem isso em concurso, mas não custa você entender aí e também memorizar. Tá, então a gente vai ver um pouquinho também da emissão atômica. E a emissão atômica, a gente vai ver como a fonte de atomização, um plasma. O ICP aqui, né, é o plasma indutivamente acoplado. Essas são as espectroscópicas. Se a gente pensar em espectrometria de massa, que não é uma técnica espectroscópica, tá? Não tem radiação envolvida aí, é um outro fenômeno. A gente vai trabalhar como atômica a espectrometria de massas com plasma indutivamente acoplado. Muito parecida com a óptica, só que com espectros mais simples de serem interpretados. Tudo bem? Já estou quase, Polly. Não, eu tô curtindo. Tá, então, preparo de amostra a gente citou. Quando a gente fala de técnica analítica instrumental molecular, aí a gente entra nas espectroscópicas. Nas espectroscópicas você tem o UV visível e o infravermelho. E aí o infravermelho, né, cujo acrônimo é IR, aí, ó, é um dos principais instrumentos que a gente utiliza aqui dentro do infravermelho é o FTIR, né, que é o infravermelho com transformada de Fourier. Tem no concurso também, né, lá tá assim, ó, comigo de novo. Para químico, engenheiro químico, ATR, reflectância total atenuada, tá destacado lá no edital. Para farmacêutico não tem, tá assim, técnicas espectroscópicas, eu acho pior. Porque quando coloca técnicas espectroscópicas, o cara pode perguntar qualquer coisa, né, ali dentro. Então eu vou mostrar ATR também, porque aí serve para químico, engenheiro químico e serve para farmacêutico, tá bom? Bora pro material, ó. Então, a ATR, pessoal, alguns falam assim que é um método de amostragem, mas aqui dentro é uma forma também de infravermelho, né? O infravermelho com transformada de Fourier com ATR é
reflexão total atenuada. A gente vai ver, né, quando a gente for falar de infravermelho mais para frente, o que é essa técnica, qual a diferença de absorção, quais são as semelhanças, tá? E aí, das espectroscópicas, por último, a Raman. Em se tratando de cromatográfica, você tem cromatografia gasosa, né? Aqui o acrônimo em inglês, ou a cromatografia líquida. O que está variando aqui? O sistema de detecção, tá bom? Tá rápido não, né? Se estiver rápido, eu vou continuar assim, porque tem que ser assim. Ó, a cromatografia gasosa. Então, você tem, ó, cromatografia gasosa com o TCD, né, com detector por condutividade térmica. Cromatografia gasosa com detector por ionização de chama. Aqui o captura de elétrons. Aqui o termiônico, que o pessoal chama de NPD. E aqui o detector de... É o flame photometric aqui, né, que é o fotométrico de chama. Esse aqui é um detector seletivo para fósforo e quem fede é o enxofre. Então é fósforo e enxofre. FPD, o P é o fósforo e o F, o fedido, aqui é o enxofre. Ele é seletivo para fósforo e enxofre. Dentro de cromatografia líquida, e aí você tem um acrônimo em inglês, você tem, assim, você tem mais sistemas de detecção, né? Mais os mais utilizados, assim, os mais trabalhados e vistos na literatura, é o índice de refração, o DAD, né, que é o detector por arranjo de diodos, e o fluorescência. E a espectrometria de massas pode ser um sistema de detecção para cromatografia gasosa e para cromatografia líquida. Só que a gente estudou também essa técnica, né, a espectrometria de massas. Por isso que eu destaquei aqui. Para molecular dentro de massa, você tem, então, a espectrometria de massas, aqui o acrônimo em inglês. E aí, o que está variando aqui nessas siglas, pessoal? A fonte de ionização, tá? Aqui é a fonte de ionização, fonte... O que eu estou variando aqui, ó, é a fonte de ionização, com exceção dessa última. Então, aqui você tem impacto de elétrons, né? Aí, impacto de elétrons, ionização química. Aqui é a ionização por eletronebulização, é uma ionização à pressão atmosférica. Aqui também é a pressão atmosférica, a MALD, né? É ionização de sorção por laser assistida por matriz. É a MALD, né? Então, essas duas técnicas são pressão ambiente, essas aqui são vácuo. Tá bom? E aqui o símbolo de espectrometria sequencial, espectrometria em tandem. Comigo. O MS ou MS, né, quando é essa simbologia, significa que espacialmente, ou eu juntei dois espectrômetros, entre aspas, assim, dois analisadores, ou temporalmente eu não juntei dois analisadores, eu tenho MSM, né, a sequência de fragmentação dos íons e geração de íons pais, filhos, assim, é tudo num espaço só. Quando a gente for discorrer sobre espectrometria de massas, eu vou comentar esses dois modos da espectrometria de massa sequencial. Tudo bem? Português, você também fala português? Gente, ó, deixa eu falar uma coisa muito importante aqui nesse momento. Nós, farmacêuticos, não sabemos química. Eu vou falar mais devagar. Nós não estamos preocupados comigo, entendeu? Com o tempo, que você pode gastar seu tempo tranquilo. Tá. Mas foi um show essa apresentação. Obrigado. De verdade, meu sonho. Não é o sonho? A gente queria que o professor André parasse e falasse sobre todas as técnicas, o princípio e a forma de criar aquela coisa, né? Eu falei mais rapidinho aí, porque a intenção nossa agora é ir falando, né? É, não, com certeza. Até meia-noite, a gente passando por tudo. E outra coisa, existe o pause, né? Você pausa daí, depois, e anota e patati patatá. Agora, Beleza. Quando você vai estudar esse tanto de coisa separada, às vezes você tem tanta nuance que você vai se perdendo. Se perde. Quando você vê, assim, é uma pré-leitura de todas as técnicas isso daqui, né? Você olha e fala, putz, entendi agora. Muito bom, excelente. É, vai ter material disponível. Aí, ó, foi perfeito. André arrasa. Arrasa, Davis. Obrigado, Davis. Compartilhe da sua opinião. Carlinha, vai ter material na descrição do vídeo, tá? Não tá ainda porque o professor enrolou aqui pra... Tô brincando, fui eu que enrolei. Eu enrolei pra finalizar, tá bom? Nós enrolamos. Bom, então agora eu vou fazer uma breve participação pra justificar a minha presença aqui. Mas, na verdade, nosso foco é química analítica. Eu falei pra vocês, o golpe tá aí, né? Então eu venho com esse negócio de que vamos fazer em duplo, mas a verdade é que o nosso foco é química analítica. Vamos lá. Então, vamos ver o que a gente tem aqui. Isso é seu ainda. Ah, tá. Isso é seu. Pronto, volta. Desculpa, galera. Volte. Eu esqueci desse detalhe. É porque eu coloquei isso hoje. É, não, tá vendo? Foi ele que enrolou hoje, o material. Hoje foi eu que enrolei mesmo. eu coloquei hoje mesmo. Eu confesso. O que é isso aqui? Comigo. Se tem cobrado para concursos de químico e concursos de farmacêutico, química forense. Antigamente... Se caiu que está ali, grossão no edital, né? Hoje o edital ainda é assim. Coloca lá espectrometria de massas, cromatografia gasosa, né? Técnicas espectroscópicas,
titulometria. Tá, mas ele não fala que pode cair química forense no seu concurso. Então você tem que dar uma olhada. E aí, o que que eu trouxe hoje, assim, digamos, de química forense que eu já vi em concursos? Quem estiver nos assistindo aí, quiser me corrigir, se eu não me engano, ITEP do ano, da última prova, se cobrou essa ideia aqui. Qual ideia? As recomendações ou sugestões da SWG Drug, né, que é um organismo aí que orienta as polícias e as análises de uma maneira geral aí, quanto à escolha das técnicas analíticas para se fazer uma identificação de uma espécie química. Para liberar um resultado confiável. Isso, né? Para pegar uma técnica validada e soltar um resultado confiável. Uhum. O Brasil tem a participação, né? A gente tem um perito criminal federal, Adriano Maldaner, extremamente competente, que faz parte da Swig Drug. Se eu não me engano, as reuniões são nos Estados Unidos. Eu trouxe a tabelinha da Swig Drug da última versão, que é a versão de junho de 2019, versão 8.0, que mostra as técnicas analíticas e uma sugestão de como é que você faz quando você virar perito, que vai ser daqui um pouquinho, uhum, né? Como é que você vai fazer essas análises de drogas brutas e soltar um resultado confiável. Bora pra tela comigo, bora pra tela. Ah lá, então, na tabelinha aqui da Swig Drug, a gente divide as técnicas analíticas em três categorias. A categoria A, a categoria B e a categoria C. A categoria A, pessoal, são técnicas que a seletividade, né, que a confiança do resultado, está associada a informações estruturais do material. Informações estruturais. A técnica B, por outro lado, está em informações fisicoquímicas ou características fisicoquímicas do material. A categoria C, informações gerais ou propriedades gerais. Então, você observa que à medida que a gente desce aqui, ó, de A para B, de B para C, eu estou diminuindo a seletividade. Tudo bem? Se eu não me engano, né, nessa prova que eu falei para vocês, eles deram essa tabelinha, eu não sei se estava a versão atual, e perguntaram, das alternativas abaixo, qual é estrutural? Quais técnicas são estruturais? Era essa a pergunta. Tá, além de você associar as técnicas estruturais, e a gente pode dar uma passada rápida na tabela para a gente comparar, né, o que a gente estudou aí de química analítica, quem é aluno do GRAM aí, com as técnicas que estão aqui nessa tabela. Por exemplo, aqui você tem o infravermelho, tá vendo? Ó? Você tem infravermelho, IR. Aqui você tem espectrometria de massas nas técnicas estruturais, tá vendo? Sim. Ressonância magnética nuclear, que geralmente não cai, né, nos concursos, tem se retirado. Polícia Federal tinha retirou, DF tinha retirou. Espectroscopia Raman, também que a gente viu, ó. Raman. E difratometria de raio-x. Então, das técnicas que geralmente está em concurso aí, ó, você tem infravermelho, espectrometria de massas e Raman, como estruturais. É bom você já, então, associando, memorizando essas informações. Na categoria B, você tem, ó, eletroforese capilar, aí você tem as cromatografias. Categoria B, cromatografia. Categoria B, lembra de cromatografia. Cromatografia gasosa, cromatografia líquida, cromatografia com fluido supercrítico. O que, que é isso, André? Quando a fase móvel é um fluido supercrítico. E a cromatografia em camada delgada. Tá vendo? Aqui tem as cromatografias. Além delas, você tem espectrometria de mobilidade iônica, você tem testes de microcristalinos, espectroscopia UV visível, tá vendo outra que a gente viu, ó. E aí, exames macroscópicos e microscópicos apenas para cannabis. Tá vendo? Isso tudo é B. A letra C, teste colorimétrico, espectroscopia de fluorescência, imunoensaios e outras características. Então aqui, ó, aqui o que você tem que ser viu foi o teste colorimétrico. Aqui na categoria B, as cromatografias, a UV visível aqui, ó. A UV visível. Tudo bem? Beleza? Beleza. Tá. E aí, para finalizar, que a Poliana já está aqui nada. Me sinalizando, querendo falar. Não, eu estou lembrando, que os meninos pedem muito para propor, né? Professora, o que, que você acha que vai cair e tal? Se o Thales estiver aí, não sei se ele está, mas se o Thales estiver aí, ele sabe que eu elaborei uma questão discursiva para ele, para a Michelle. A Michelle está aí. Está falando, ó, caiu mesmo na prova da ITEP. Que era justamente isso, os critérios para a escolha das técnicas combinadas para liberar um laudo confiável. Que legal. Confiável. Olha, a gente nem... Nem combinou. Nem combinando. Se tivesse aqui, combinado, ó, tinha dado errado, porque o que a gente combinou deu errado. Pior. Mas mesmo. Ainda está por vir, que a gente vai fazer uma aula, vocês vão ver um dia. Sim. Talvez, da... né? Sim, Da próxima vez eu vou escolher um material lá de, sei lá, física e mandar pra cá, e aí a gente fala aqui na hora. Ó, vamos pro material, vamos pro material.
Vamos finalizar esse slide aqui. Tá, mostrei as técnicas, dividimos em categoria A, B ou C. E aí? Como é que é a sua decisão para resultados validados, né? Ó, quando uma técnica validada de categoria A é usada, então tá. Então lá no seu laboratório, daqui uns dias você está no laboratório, você tem lá, sei lá, infravermelho. Ah, eu tenho infravermelho lá. Ou espectrômetro de massas. Então eu escolhi infravermelho para fazer uma análise. Quando eu uso uma técnica A, eu tenho que usar pelo menos uma outra técnica, A, B ou C. Então, se eu peguei A, pelo menos o mínimo, esse é o requisito mínimo, tá? Tá, e se eu não usar a técnica A? Se eu não usar nenhuma técnica da categoria A, que são a categoria estrutural, né? Se eu usar, por exemplo, cromatografia gasosa, eu tenho que usar pelo menos 3 testes de outras categorias, que eles devem ser realizados, sendo 2 deles de categoria B. Então, se eu não tenho A, se eu não usei A, eu vou usar 3 outros testes. Pelo menos 2 deles tem que ser B. Tudo bem? Comigo? Ótimo. Comigo? Entendeu? Então, se eu usei uma A, eu vou usar uma outra técnica qualquer. B ou C, A, né? Se eu usei A. Não usei A, não usei nenhuma das estruturais ali. Eu usei uma B. Então, eu tenho que usar 3 técnicas, sendo pelo menos 2. Pelo menos é isso, tá? Pelo menos 3, pelo menos 2 B. Beleza? Tudo bem? Ótimo. Agora sim. Excelente. Agora sim. Vou até procurar, ver se eu coloquei aqui. Vou passar para frente aqui. Eu coloquei um mapa que tem isso daí, depois você confere se está certo lá, tá? Ó, então vamos lá. Teorias da dependência. Teorias da dependência é legal porque são as teorias que sustentam o fenômeno de dependência, né? Então, voltando para a toxicologia... É, tem que ter um motivo, porque a droga ela é uma porcaria, ela faz mal pra caramba, a gente sabe tudo. Por que que a pessoa começa sabendo do prejuízo, por que que ela continua, e depois de conquistar o abandono, ela tem sempre a chance de recaída? Por que que a dependência é considerada um transtorno incurável, a pessoa sempre está sujeita a essa doença mesmo, né? Então a gente teve uma mudança de conceito, né, do DSM-4 para o DSM-5, onde tolerância e dependência deixaram de ser conceitos separados e passaram a compor um transtorno mental mesmo. Então aqui a gente tem algumas teorias que sustentam todo esse processo fisiológico mesmo, que é a dependência por substâncias, tá? A Nacela está perguntando, e os testes de triagem? Ai, várias perguntas ali. Daqui a pouco a gente dá uma olhada ali e faz algumas ponderações, tá bom? Então vamos só caminhar no edital para ver se a gente consegue ver alguns pontos. Então aqui, ó, a gente tem nessa piramidezinha, essa figura ela é maravilhosa porque ela resume várias frentes científicas que trabalham com a justificativa do fenômeno de dependência, que seria hoje o nosso transtorno por uso de substância. Então, paramos de pensar, se a gente for pensar, pegar a frente científica, né, DSM, a gente vai parar de pensar em dependência e tolerância, abuso de forma separada, e a gente vai ter ali uma série de características que, em um determinado período do tempo, normalmente 12 meses, se forem identificadas, a pessoa ela vai ser diagnosticada com esse transtorno, né? Então, ela passou a ser um transtorno por uso de substâncias, de acordo com o DSM-5. Beleza, esse transtorno ele tem que ser classificado, né, graduado em leve, moderado ou grave. Beleza? Então, isso aí, se por acaso aparecer na sua prova, essa linha, né, de pensamento aí científico em relação às teorias que sustentam a dependência. A gente tem outra linha, que é um código mesmo internacional de doenças, onde ele divide mesmo, né, a dependência do uso nocivo, vai ter ali um código diferente, etc. Aí, esse CID aí, ele ainda está conforme os conceitos do DSM-4, mas ainda é utilizado, tá bom? Apesar de ser... já ser ultrapassado, enfim, na prática ainda é utilizado. Nós temos também o nível, que é uso perigoso ou arriscado, consumo de baixo risco e abstinência, que são conceitos também que dependem da apresentação de determinados comportamentos e determinados sintomas, tá bom? Então, dependendo do comportamento do usuário ou dos sintomas mesmo, manifestação clínica que ele apresenta, ele vai ser, e dos prejuízos sociais, psicológicos, relacionais que ele tem, aí ele vai encaixando aí, de repente no uso perigoso, arriscado, de repente ele já vai ter um uso nocivo, tá? Então essas são as teorias que sustentam. Sustentam o quê? Elas sustentam então esses três momentos, o início, né? Então o fator primário que sustenta, o que faz uma pessoa querer consumir a droga,
o reforço positivo. Então, a primeira coisa que a pessoa tem é o contato com uma substância que eleva o nível de neurotransmissores que fornecem para ela a sensação de prazer, de euforia, de superpoder, sensações que não foram conhecidas anteriormente. Então, além dele se sentir atraído por isso, ele ainda não vê mais prazer nas coisas que ele antes via, né? Então, primeira teoria, primeira coisa que faz a pessoa querer uma droga é o quê? É justamente o reforço positivo. Ele vê a parte boa, ele vê o prazer, ele vê a euforia, ele vê a alucinação, ele vê o efeito que for, tá bom? Então, a teoria do reforço positivo é uma teoria que justifica o comportamento de impulsividade. É diferente de compulsividade, tá? A impulsividade está ligada ao reforço positivo e ele é um fator primário. O que, que significa isso? A gente vai sair tranquilo e tal, vai lá no shopping, pá, não está querendo comprar nada, de repente você olha uma coisa e fala, eu vou comprar isso aqui no impulso. Você vai lá, compra o negócio no impulso, você tem aquela sensação prazerosa, mas depois você vê que não é aquilo tudo. Para você ter a mesma sensação, você precisa, preciso comprar de novo, porque eu comprar me faz bem, né? Eu comprar me dá a sensação de prazer. Então isso é o quê? É impulsividade. Agora, a compulsividade, eu já conheço o malefício daquilo, tá? Então eu não controlo, eu não tenho domínio sobre as minhas decisões mesmo, né? Então aí entra uma outra teoria, que é a teoria do reforço negativo, tá? Então a teoria do reforço negativo, ela justifica, não é um fator primário, né? Ela justifica, então, o comportamento compulsivo. Então, eu vou fazer o que for, não vou medir esforços, de repente vou até cometer crimes para poder consumir essa droga, tá bom? O objetivo aí do reforço negativo já não é obter o prazer, tá? O objetivo é evitar a abstinência na interrupção do uso. Então, exemplo aqui, cocaína. Cocaína, qual que é o reforço positivo da cocaína? Estímulo do sistema nervoso central, excesso de dopamina na fenda sináptica, felicidade, alegria e euforia, ótimo. O comportamento, a manifestação clínica pós uso da cocaína é a depressão, né? Então, a pessoa que tem o impulso de usar a cocaína, ela tem um impulso igual o negócio da compra, ela tem um impulso porque aquilo ali dá o prazer, então ela pensa no prazer. Agora, a compulsão, ela vem porque a pessoa tá naquele momento de sentir mal. Ali, ela já não tá movida pelo positivo. Ali é o reforço para evitar o negativo, tá? Então, cuidado pra banca não trocar esses dois conceitos aí, que são teorias que explicam a impulsividade e a compulsividade. A compulsividade, ela é baseada na teoria de reforço negativo para evitar sintomas de abstinência. Então, para não sentir a depressão, para não sentir a crise de abstinência por opioides, por exemplo, ela vai lá e consome novamente a droga, bom? Então, essas teorias, elas explicam o início e a manutenção da dependência. Agora, e a recaída? Né? Por que que a pessoa, mesmo depois de uma longa pausa, ela faz uso novamente, ela sempre está suscetível a fazer o consumo daquela droga, né? Uma teoria que é mais moderna, né, que veio justificar esse risco de recaída, né, para pessoas que têm transtorno aí ligado a substâncias, é justamente essas neuroadaptações que acontecem e que tornam o estado compulsivo duradouro. Então, o organismo, quando ele tem contato com aquela droga, ele sofre a modificação de forma que ele compensa a ação daquela droga e ele nunca volta ao estado normal dele. Então, de forma resumida aqui, porque a gente até não tem muito tempo de entrar na teoria, em cada uma das teorias, mas a pessoa, ela se transforma mesmo. O organismo da pessoa tem transformações fisiológicas, ela transforma, né? E o relacionamento dela com aquela substância nunca mais é o mesmo. Por exemplo, a pessoa que é diagnosticada com transtorno por uso de substância, ela perde a capacidade de atingir novamente a homeostase. Então, por mais que ela não faça o uso daquela droga, ela fica mais suscetível a um retorno ao quadro compulsivo, que é aquele quadro inicial. Então, a pessoa que realmente sofre daquele transtorno, ela não existe cura para esse problema, tá bom? Que mais aqui? Então, aqui, só revisando os estágios da dependência, que aí não dá tempo da gente entrar em cada um deles, mas a gente vê muito bem isso nas aulas. A gente tem, então, o reforço agudo, né, com o uso da droga. A gente tem a escalação, né, do uso da droga e a relação com a dependência e a relação abstinência e recaída, que
muito possivelmente a recaída vem justamente nessas tentativas de abandono aí da droga. Aqui é um resuminho para a gente já começar a entrar, né, nos braços aí da toxicologia. A gente começa então falando aqui da toxicologia ambiental, os gases voláteis. Eu não vou prolongar, eu só trouxe aqui para você esse resumo que você já conhece, que eu não normalmente eu não coloco em aula, mas nas lives eu trago a forma mais esquematizada, mais direcionada para você. Então aqui a gente tem três colunas, em uma delas a gente tem o gás, na outra coluna a gente tem o mecanismo de ação resumido, lá na aula a gente fala com mais detalhes. Né? Então a gente tem um mecanismo de ação resumido e aqui a gente tem uma outra observação que é o que eu vejo com mais frequência em prova, tá bom? Então é uma tabelinha minha que você já conhece. Ana Célia, tá. A teoria da dependência está relacionada com o sistema de recompensa, sistema mesolímpico dopaminérgico? Tá. Tá assim, tá? Então é essa recompensa. A gente só faz as coisas enfadonhas da nossa vida, cansativas e chatas, porque é chato. Você parar a sua vida lá para sentar e gastar uma hora alimentando, você só vai alimentar porque aquilo te dá prazer. Você só vai gastar um terço da sua vida fazendo nada, que é dormindo, né, 8 horas, porque aquilo também, de certa forma, te dá prazer. Então, todas essas ações, elas são justificadas pelo prazer que a gente recebe, porque senão a gente não faria, né? Então, da mesma forma, o experimentar a droga vai ativar aí o sistema mesolímpico dopaminérgico principalmente, e aí é justamente nos vários locais, né, onde a gente tem uma oferta grande de dopamina que a gente vai ter essas alterações sendo formadas, e aí a pessoa fica refém mesmo daquilo. Então, uma vez que você conheceu o efeito daquela droga, para você encontrar alegria em outras coisas, não é fácil. Por isso que a terapia para transtorno mental ligada às substâncias, ela é uma terapia composta por outras frentes, não só medicamentosa, né? Então a gente tem a parte social, a parte religiosa, que tudo auxilia nessa busca aí desse prazer por outras fontes que não a droga. Tá, beleza. Então aqui, ó, voltando aqui só para fechar a questão do mapinha que eu trouxe para você, tá bom? Então destacar, né, principalmente aqui. Então aqui esses gases, quando entram na mucosa respiratória, entra em contato com a água, né, presente no muco, e vão formar um ácido. Aí vai ter, né, um ácido, deu exemplo aqui, o ácido sulfúrico, que vai trazer irritação, lesão, necrose, piora de problemas pulmonares que você já tem e tal. Vou destacar isso aqui, tá? É o monóxido de carbono, né? Por quê? Porque o monóxido de carbono tá entre os agentes tóxicos que influenciam no funcionamento da nossa hemoglobina, né? Então a gente tem que tomar cuidado aí com esses gases, principalmente que são inodores. Eu sempre falo muito sobre isso, porque é que tanta gente ainda morre, né, até hoje, por intoxicação por monóxido de carbono. Porque a pessoa dorme dentro de um quarto com aquecedor, não vai sentir o cheiro, vai, né, sofrer aí uma hipóxia, né, falência respiratória, enfim. Então, o monóxido de carbono, ele vai formar um complexo, né, carboxihemoglobina, que vai reduzir a capacidade da hemoglobina de distribuir, né, oxigênio para os tecidos aí. A maioria desses agentes tóxicos que atuam na disfunção da hemoglobina tem tratamento aí com oxigenoterapia, né, é o caso do monóxido de carbono e também dos agentes meta-hemoglobinizantes. Os agentes meta-hemoglobinizantes, eles formam a meta-hemoglobina, né? A gente vai ver daqui a pouco. Mas também vão atrapalhar aí a perfusão, né, de oxigênio para os tecidos e tal, também é oxigenoterapia. O princípio aqui dos óxidos de nitrogênio todos também é a mesma coisa. Em contato com a água presente no muco do trato respiratório, vão formar um gás que é irritante para as mucosas, etc. e tal. Só que os óxidos de nitrogênio, eles deixam duas heranças péssimas para a gente. Primeira herança, as nitrosaminas, né, que são compostos que são carcinogênicos, né? Então eles vão deixar ali no pulmão uma substância que vai provocar câncer. Então, péssimo. Ele por si só já é péssimo porque ele causa uma lesão no trato respiratório, no pulmão, etc. E ainda deixa aí como herança a nitrosamina. A outra herança péssima que os óxidos de nitrogênio deixam é a formação de ozônio, né? Então, os óxidos de nitrogênio sofrem reação de fotólise lá e formam o ozônio, que é outro agente tóxico. Então, os óxidos de nitrogênio formam esse ozônio que tem uma capacidade de peroxidação absurda, que vão matar mesmo as células pulmonares, enfim, é carcinogênico também, e ele é um agente de duas caras mesmo, né? Porque ele é o filtro solar,
da humanidade, como a gente fala na aula, né? E também é um agente tóxico que destrói aí nossa função pulmonar. É, aqui a mesma coisa, asfixia, né? O gás sulfídrico. E aqui o veneno clássico, né? O ácido cianídrico também, que tem o veneno clássico. Eu fiz uma revisão aí do mecanismo para você. Tá? E aí, falando de gases. Obrigado, Mamande. Obrigado, Daisy. Poli, eu acho que eu tenho essa compulsividade e impulsividade com Kit Kat. Ah, isso é super possível. É, não é? Eu acho que eu tenho. Kit Kat? Com Kit Kat. Especificamente, vamos estudar essa fórmula. Eu acho que eu tenho isso. Mas existe, eu sabe? Eu vi você me relatando, você ali, eu me identifiquei. Eu falei, eu sou ali, ó. Eu esqueci das drogas que eu analiso e lembrei um pacote Kit Kat. Mas é, porque te dá prazer, te fornece prazer. Você tá na fase da impulsividade ou já da compulsividade? Eu já tô na compulsividade. Você precisa comprar, consumir. Eu acho que eu fico até sem dormir já. Então, eu sinto te falar, mas cura você não vai alcançar desse quadro. Pessoal, manda um Kit Kat aí também que eu tô precisando, então. Ó, vamos pro material, que a gente vai falar o seguinte. A gente vai falar agora, já que a Poli citou o monóxido de carbono, a gente vai começar uma técnica aqui, as técnicas espectroscópicas, né? E a gente vai falar de espectroscopia molecular e falar um pouco sobre essa espectroscopia, porque é uma das formas da gente quantificar CO, né? Quantificar a carboxiemoglobina. Essa espécie química conjugada, né, esse complexo. Se você retira o CO da hemoglobina, você pode, então, quantificar carboxiemoglobina, por exemplo, por cromatografia gaseosa, identificando o CO e quantificando o CO, tá bom? Bora pro material? Então, lá, ó, vamos falar um pouquinho sobre espectroscopia, né, na região do ultravioleta visível. Aqui, pessoal, para quem já é aluno do GRAM, sabe que a gente começa assim, com uma definição, né, e um pouco da instrumentação. Das técnicas que a gente discute, né? Então, aqui eu tenho um diagraminha representando um espectrômetro UV visível, né? Aqui uma técnica molecular. Portanto, aqui, ó, por exemplo, você começa com uma fonte, né? Essa fonte é uma lâmpada, pessoal, tá? É uma lâmpada, por exemplo, aí de deutério ou uma lâmpada de tungstênio. Desenhei. O deutério... Desenhei pra gente ver. Ela tá descontando o Kit Kat, eu tô percebendo. O deutério, pessoal, é uma lâmpada usada no ultravioleta. E o tungstênio é uma lâmpada usada no visível. Lembra lá das faixas de UV visível, tá? Aqui na faixa do ultravioleta, você tem mais ou menos ali de 160, 200, até 460, 450 nanômetros. Então, um pouco menos ali, né? Essas faixas, elas não são muito bem delimitadas. Aqui o visível de 460, parece que eu estou até tremendo, até 760, assim mais ou menos, ó, de 400 a 760, 450, tá? Então aí você tem ultravioleta e visível. Você tem essas duas fontes. São fontes classificadas como fontes contínuas. Comigo. O que é uma fonte contínua, pessoal? É uma lâmpada que vai emitir radiação eletromagnética na faixa do UV visível. Você vai ver que é diferente de absorção atômica. Absorção atômica, você tem uma lâmpada, por exemplo, de cátodo oco, que ela emite só faixas mais estreitas, que são fontes descontínuas. Aqui você tem fonte contínua aqui no UV visível, né? Tungstênio e o deutério é um exemplo dessas lâmpadas. Bora voltar para o material? E aí aqui, então, você tem um seletor de comprimento de onda, que pode ser um filtro ou um monocromador. O monocromador faz varredura espectral, né? Você consegue pegar a radiação, por exemplo, assim, ó, de energia HNI que está chegando, e selecionar comprimentos de ondas ou faixa de comprimento de onda aqui, interessante para a sua análise. Aqui você tem um dispositivo para amostra, né? E aí o dispositivo para amostra é uma chamada cubeta, célula, gente, cubetinha, que slide, né? Mais chique, é, esse aqui eu demorei um pouco para. Por isso que atrasou o material. Por fiquei isso que só atrasou. Nesse aqui. Eu fiquei buscando essa figurinha e atrasou o material. Então aqui você tem uma célula, esse Bzinho aqui, pessoal, é o caminho óptico, ó. Lembra lá da lei de Lambert-Beer? A absorbância, ela é proporcional à concentração. Esse Bzinho é o caminho óptico, né? Uhum. É a distância ali que a radiação eletromagnética fica interagindo com a sua amostra. E também o coeficiente que... Nossa, aqui ficou ruim, hein? O coeficiente que... Como é que é? Aqui, né? A gente... Ah, tá. Eu acabei de mostrar o outro e eu tô esquecendo aqui. Só um minuto, pessoal. Isso. Absortividade molar... que é uma característica aí do composto, vezes B, vezes C. Então, esse caminho óptico aqui, que geralmente é de 1 centímetro, aqui no UV visível, ó, é esse Bzinho. Tá? Então, tá vendo? Ó,
o GIF está representando isso, né? Está chegando uma radiação eletromagnética com potência P0 e aí absorve um pouco dessa radiação, passa uma potência P, né? E é isso, essa radiação que passou chega aqui no meu transdutor, ó. O transdutor então pega essa radiação eletromagnética e converte num sinal elétrico. Esse sinal elétrico chega aqui no processador e ele me dá uma informação analítica a respeito do material. Lembrei de uma coisinha. Comigo, comigo. Todas as técnicas que nós colocamos aqui, todas essas técnicas que a gente colocou, Todas. todas, tem que calibrar o aparelho, tá? Todas são técnicas quali e quantitativas, todas têm que calibrar se você for fazer quantificação. Para quem vai fazer engenharia química e química, das técnicas que estão discutidas lá, a única que dispensa calibração é a gravimetria. Todas as outras, as titulométricas, espectroscópicas, a espectrometria de massas, as cromatográficas, todas têm que calibrar se você for quantificar a espécie química. Todas são quali e quantitativas. Vamos voltar para o material? Ó, essa que a gente está vendo aqui, o V visível, ela é eminentemente quantitativa, tá? Você pode fazer quali, mas ela é eminentemente quantitativa. E aí aqui um detalhe para a técnica em si, né? Quando você vai fazer a leitura desse material. Ó, para a gente obter maior sensibilidade ou máxima sensibilidade, o que que significa isso? Sensibilidade é um parâmetro analítico que informa, assim, ele representa aqui na química analítica quanto que o aparelho consegue discriminar pequenas concentrações do analito. Então vem comigo aqui, vem comigo. Se eu tenho duas técnicas analíticas, vou chutar valores. Uma técnica, ela discrimina concentrações do analito de uma unidade, por exemplo. Uma unidade, vamos citar a concentração para ficar fácil. 1 mol por litro, 2 mol por litro, 3 mol por litro, né? A outra técnica consegue diferenciar concentrações do analito na fração decimal, 0,1, 0,2, 0,3. Então a técnica B é mais sensível. Não confunde sensibilidade com limite de detecção. Na prática, o pessoal usa como sinônimo, mas são parâmetros analíticos, são figuras de desempenho distintas, né? A sensibilidade está associada a essa capacidade de discriminar pequenas concentrações do analito, né? O limite de detecção, pessoal, é a mínima concentração que ele consegue enxergar lá, mas que não tem uma exatidão e precisão aceitáveis para níveis de quantificação, tá bom? São parâmetros distintos. Bora para a técnica? Tá, então, ó, para obter maior sensibilidade, as medidas de absorvância ou absorbância geralmente são feitas em um comprimento de onda correspondente ao máximo de absorção, porque a mudança em absorvância por unidade de concentração é maior nesse ponto. O que que significa isso? De novo aqui comigo. Lembra que eu falei para você que o monocromador ele faz varredura espectral. Então você vai fazer a leitura lá no V visível. Está aqui a cubetinha, né? Você pôs lá a sua solução, colorida ou não, né? Porque é o V visível. Se for visível, ela tem que ser colorida. Você colocou lá, tá? Aí você começa a fazer as leituras variando a radiação eletromagnética aí, por exemplo, de 5 nanômetros. Eu vou ler em 450, 455, 460. Aí eu vou achar um comprimento de onda em que a variação da absorbância, né, por unidade de concentração é máxima. Eu estou fazendo a leitura, aí eu vi lá que 475 a absorbância é máxima. Ah, tá. Então eu vou fazer as minhas leituras, eu vou quantificar as minhas amostras em 475. É isso que eu estou querendo falar com essa frase aqui. Gente, Sacou? nossa, Tudo bem? a importância de um químico na equipe, porque assim, eu diria Um assim, químico não entende farmácia. você testa todos os comprimentos de onda, o que absorver melhor é aquele comprimento de É onda. ali que. Isso, é aquele ali que você vai ter a máxima sensibilidade Ai, da gente, técnica. graças a Deus você chegou nessa Eu vou equipe. aprendendo farmácia também. Bora voltar pro material? O pessoal está perguntando como que é a crise de abstinência do Kit Kat. E está perguntando também de comprimento de. Nossa Senhora. Se o comprimento. Como é que é? O caminho óptico vai ser sempre 1 centímetro? Ah, essa é boa, hein? Ô Laura, é porque tem outra, a gente ia falar de outras técnicas mais pra frente, mas já vamos na sua pergunta aí. Geralmente aqui o V visível, a célula tem o caminho de o comprimento de 1 centímetro. Só que, por exemplo, se a gente vai no infravermelho, cuidado com isso, hein? Boa pergunta dela. Quando a gente vai para o infravermelho, para líquido e sólido, você tem caminho óptico muito pequenininho, né? Você forma, por exemplo, se for infravermelho por transformada de Fourier, formando pastilha, né? Você pulveriza lá o seu sólido junto com um haleto, com KBr, por exemplo, né? Com brometo de potássio, e faz uma pastilha fininha. Então, o caminho óptico ali é muito pequeno, as janelas são muito pequenininhas, da ordem de milímetros. Agora, por exemplo, se você vai fazer infravermelho com gás, com amostra gasosa, aí você tem caminho óptico de 10 metros. 10 metros, André? Para, né? Tô Eu tô. babando mesmo. Ana Carolina, pode babando na explicação analítica. Gente, eu tô em choque aqui.
10 metros? Você imagina um caminho óptico de 10 metros, tamanho que é esse aparelho. Mas é porque ali dentro você tem múltiplas passagens da radiação eletromagnética, né? O caminho óptico é pequeno, mas ele passa 1, 2, 3, 4, somando tudo, dá 10 metros. Sacou? Então, para gás, já caiu isso na PF. Né? Você tem caminho óptico da ordem de metros, tá bom? Vamos voltar, porque a Poli também já quer falar. Ó. Eu não quero falar, não. Eu quero só assistir. Aprender. Quando a espécie for colorida, pessoal, papiloscopista já vi questão assim, né? Perito criminal também já vi. Quando a absorção de radiação for por espécie colorida, toma cuidado com a tal de cor complementar. Por exemplo, aqui, ó. Quando a gente percorre esse círculo aqui, ó, no sentido horário, horário, né? Isso, tô perdido aqui, ó. Horário. Quando a gente percorre no sentido horário. Essa parte aí eu sei. Essa aí. Quando você percorre no sentido horário, ó, você tem que vermelho. Aliás, não, eu não quero horário, não. Porque senão vai me confundir aqui. Tá. É, o que eu decorei não foi horário. O que eu decorei foi anti-horário. Ela vai me confundir. O que foi ensaiado. É, o que eu ensaiei aqui, que você viu que o material ficou bem antes, né? Pronto, foi o anti-horário. Quando a gente percorre no anti-horário, você tá vendo aqui, pessoal, ó, que o comprimento de onda está diminuindo. Aí você vem aqui, ó, vermelho, alaranjado, amarelo, verde, azul e violeta. Tá, assim, por exemplo, no vermelho, você está vendo que a cor oposta a ele, ó, é o verde? O que que significa isso? E, por exemplo, a cor oposta ao violeta é o amarelo? É cor complementar. Por exemplo, um complexo qualquer lá tem cor vermelha, né? Vamos supor que a espécie química que você quer quantificar lá para o ver visível, ela é vermelha. É uma solução vermelha. Tá, ela absorve na faixa do vermelho? Não, ela absorve na faixa do verde. Entendeu? Então, assim, a cor que você está vendo lá, ó, da sua solução, não é a cor que ele absorve. Então, ele não vai absorver em torno de 800 a 620 nanômetros, ó. Não vai absorver nessa faixa. Essa amostra vai absorver aqui, ó, de 560 a 490. Sacou? Por exemplo, se a sua solução lá é amarela, significa que ela está absorvendo no violeta. Ok? Comigo. Você sabe que no mundo da moda isso daí, a Laura falou, né? Quem entende de maquiagem acerta isso daí das cores. De moda também, né? De cores, esse negócio. É. Aí, ó, acerta isso aí das cores. Por isso que eu não acerto. Então eu tenho que entender mesmo. Porque ainda mais nas combinações que eu tenho de cores com roupa. São ótimas. É, não vou nem falar nada não. Bora pro material. Deixa, né? Eu acho que agora a professora Poli continua. Não, então, aí aqui a gente tem os solventes, né? Porque no edital tá agentes tóxicos, gasosos e voláteis. Aí só para relembrar, né, os principais, mas assim, o etileno glicol tá aqui? É, tem o etileno glicol, mas também tem o dietileno glicol que tá mais na moda por causa daquela intoxicação da cerveja em Minas Gerais e tal. Então vale a pena dar uma revisada nisso. É, então aqui a gente tem a mesma coisa, né? O esqueminha para você. O solvente, né? Aqui a gente tem algumas características do solvente, por que eu coloco? Porque pode ser, que, como a gente tem questão aberta, pode ser que a banca descreva o agente tóxico e pergunte para você qual é. Né? A IDECAN, ela pergunta. O Instituto OCP, né? Foi o ITEP ali. O Instituto OCP, normalmente, ele já fala como foi na prova que ocorreu, tá? Mas aqui eu trago as características para você ter certeza do agente tóxico, tá? Beleza? Então, algumas características aí do solvente. Aqui, né, um resuminho de farmacocinética. Então, não vou ficar aqui só lendo, né, o negócio, o resumo para você. Mas eu deixei marcado aqui os metabólitos, tá? Porque os metabólitos também são importantes que a gente se lembre, tá bom? Benzeno. Lembrar aí do ácido transmucônico e do ácido fenilmercaptúrico. Eu fiz o grifo acima, não deveria ter grifado aqui, né? Fenilmercaptúrico. O mnemônico, a historinha, que é infalível, que você vai lembrar com certeza. Eu não tenho coragem de falar aqui do lado do professor, mas tem uma live, chama Revisão Esquematizada, que eu conto a historinha e que você vai lembrar desses nomes esquisitos. Pode aqui, ir, tá? Agora eu quero falar. Não, depois falar. Eu falo, não tenho coragem não. É, tolueno. É muito besteira, é muito idiota. Ó, tolueno. Mas eu sou assim também, ó. Tolueno, a gente tem aqui as características também, né? As características para identificar esse agente tóxico. E aqui, comigo no material. E aqui a farmacocinética dele, né? Então, o tolueno, ele pode sofrer aí hidroxilação, formar aqui ortoparacresol. Tem ação sobre o cérebro, é muito nocivo. E se ele
se enveredar aqui, né, pela a cadeia metabólica dos álcools, tá? Álcoois, né? O álcool benzílico, vai sofrer a ação da aldeído desidrogenase, álcool desidrogenase, vai formar um ácido, que é o ácido benzoico. Esse ácido benzoico, apesar de ser um metabólico toluene, não vai ser específico. E aí a gente chega aqui no ácido hipúrico, né, que é um, aí sim é um marcador específico do toluene. Então é importante associar também o agente tóxico ao metabólito dele, porque no seu edital tem toxicologia clínica, que eu não trouxe aqui para revisão. Por que que eu não trouxe? Por dois motivos. Porque, primeiro, Fortaleza tem um manual de toxicologia clínica. E segundo, porque quando a gente estuda os agentes tóxicos aqui, ao longo das nossas aulas também, eu trago aqui um pouquinho da ação dele no organismo, né? Então aí, se eu fosse repetir tudo isso em toxicologia clínica, ficaria cansativo e desnecessário, né? Então aqui a gente tem que o ácido hipúrico, ele é hepatotóxico, nefrotóxico, aí é suficiente para a gente deduzir, né, quais são os sintomas presentes na síndrome tóxica. Aqui a gente tem o xileno, né, que é o primo rico do tolueno, na historinha que eu conto lá. E esse xileno, ele é metido, então ele seria o mesmo marcador, ácido hipúrico, mas como ele é metido, é estrangeiro, é xileno, então ele é o ácido metil Boa. hipúrico, tá? Então a diferença dos dois, aí caso isso cause confusão na sua cabeça, é só esse metil aí, tá bom? Você percebe aqui que a metabolização dele também obedece à cinética normal de metabolização de álcoois, né? Então, aldeído e álcool desidrogenase, metabolizando a ácido. Enfim, é isso daí. Não tem muito segredo em relação a esses três aqui, não. Aí a gente tem uma outra sequência de solventes, né? O estireno. O estireno, ele tem um ponto de ebulição alto, né? Eu gosto de destacar isso daí, ó. O tolueno, o xileno e o estireno, eles têm um ponto de ebulição alto. Normalmente a gente vê isso nos agentes tóxicos voláteis, né? A gente não vê muito isso, porque afinal de contas eles são voláteis. Ele é um pouquinho mais viscoso, ele tem um odor doce, então são características que ajudam a gente a identificar, né, esse solvente, caso apareça sei lá, no relato de caso, num termo de discursivo, ou na sua questão aberta na sua prova no domingo, se ela for ocorrer no domingo. Ah Ah, lá, ó. qual é o mnemônico Eu do quero também, mnemônico? Luiz. Luiz, Luísa, eu eu vou quero um contar, que mnemônico. eu criei coragem. Ó, esse do tolueno aqui. Esse do tolueno aqui é baseado em mim mesmo, tá? Que eu sou mesmo. Eu sou aquele tipo de pessoa que eu pareço espertinho, mas sou besta. Eu sou realmente. Eu acredito em tudo que as pessoas falam. Não, isso é verdade. Isso não é brincadeira. Eu É? acredito. Se uma Eu pessoa vou chegar testar aqui. aqui. Não, juro. Se uma pessoa chegar e falar assim: ah, tem uma pessoa lá de 70 anos que tá grávida. E na aula eu conto essa história mesmo. Eu falo sério, eu não. De verdade. Então, a pessoa que é assim, normalmente ela é tida como besta, boba, tola, né? Tola. Tola. Toluena. Tola. Tá. Ah. Só que, na minha visão, essa pessoa na verdade não é tola. É uma pessoa que acredita nas pessoas, uma pessoa pura. Então, o marcador do toluene é o quê? É o ácido hipúrico. Nunca mais Boa. esquece. Aí, esse cara que é o tolueno, no caso eu, né? Tem um primo gringo ali, chileno, né? Que aí. Claro, estrangeiro, mais chique, mais todo. Então, ele não poderia ter esse marcador, já adiantei, né, a historinha. Então, ele vai ter um ácido metil hipúrico, porque é metido, é xileno. Boa. Aí, o estireno, a gente tem aqui o ácido mandélico, né, e o ácido fenilgliocilico. O hexano, a gente tem 2,5 hexanodiono aqui. Não tem, assim, muita coisa para acrescentar em relação a isso, porque eu teria que entrar em farmacodinâmica. Oh, perdão, toxicodinâmica, eu não quero isso, porque senão a gente vai ficar aqui 3 horas. O metanol, vou destacar o metanol aqui. Por que que eu vou destacar o metanol? Em decorrência do caso da intoxicação lá por etilenoglicol, das cervejas. Então, o metanol, ele mesmo, não é terrivelmente tóxico. O problema é que ele gera um metabólito depois da biotransformação dele, que é esse ácido fórmico. E esse ácido fórmico, ele provoca cegueira. E, ó, o povo ri da minha cara, por isso que eu não gosto de falar. É boa, eu gostei. Não, mas é besteira, mas na hora da prova todo mundo lembra de mim. E se acertar, ó, se acertar, é só ir lá no direct. Eu forneço a minha chave do Pix e você deposita. Domingo passado eu já Eu recebi quero um pouco. vários depósitos. E um convite ainda para um churrasco lá em Natal. Pena que a gente está na pandemia e não dá para ir. Mas enfim, cegueira. O ácido fórmico a gente vai lembrar sempre de quê? De cegueira. Mesma via metabólica de biotransformação de álcool, tá? Aldeído, álcool desidrogenase, formaldeído, ácido. É sempre assim, né? O álcool, formaldeído, ácido, envolvendo essas duas enzimas. E também a questão do dietilenoglicol, né? O dietilenoglicol.
e o metanol, eles são envolvidos no processo de refrigeração de bebidas, de cerveja. O que que acontece? Você faz análise de bebida também? Adulteração, essas coisas? No nosso laboratório, a gente tem a seção de química forense e a de toxicologia forense. Ah, tá. E aí, a toxicologia forense tem peritos agora, apesar de ser toxicologia forense, uhum, que estão fazendo análises que a gente chama de análises instrumentais. Eles pegam as bebidas. Entendi. Então, porque ela caracteriza uma bebida adulterada, né? Assim como dietileno glicol. Bebida de baixa qualidade, bebida, enfim, metanol da formiga cega. Asifã. Olha só, gente. Boa também. Do benzeno ela não contou. Tô tímida, mas vocês já viram na aula, isso que importa, vocês vão acertar. Pontuar é o que importa. Vai falando aí, pessoal, que eu vou, né, forçando que aqui. O que vocês têm que lembrar? Dietileno glicol faz parte do processo de refrigeração da cerveja. Aí, às vezes, acontece alguma falha, né, na tubulação. E aí, esse solvente acaba contaminando a cerveja. O que ele vai produzir? Ele vai produzir no organismo nefro e neurotoxicidade. Então, aquela síndrome neuronefrotóxica, misteriosa, que eu fiquei morrendo de medo, porque eu já pensei, é alguma bactéria. Então, foi justificado, foi comprovado, né? Tem ali, ganhou mídia, né, nacional aí, mas foi confirmado que foi dietileno glicol. Então, foi um vazamento mesmo industrial que acabou. E interessante a questão da epidemiologia também aplicada à toxicologia, né? Porque aí tem toda uma investigação, o perfil das pessoas que foram afetadas. Então, homens de 30 a 50 e tantos anos, normalmente, as pessoas que gostam mais mesmo de cervejas artesanais e tal, tá? Então, é isso. É bom lembrar desses casos aí. E o etileno glicol, né? Que ele tem, parece que é uma toxicocinética complicada, mas não. É só porque dá uma voltinha, mas na verdade é a mesma coisa, ó. É uma biotransformação de álcool, do mesmo jeito, ó. ADH, ALDH, então formando aldeído, formando ácido, igualzinho. Só que ele dá uma voltinha aqui na formação do glioxal, volta, aí forma ácido glioxílico, né? E segue ali a sua cadeia até formar o sinal, né, clínico observado, que é a hipocalemia. Ah, que lindo, foto. Bom, a gente começa com essa imagem aí, pessoal, porque a Poliana falou aí das espécies voláteis, né? Falou de benzeno, eu não sei aí se eu sou chileno ou se eu sou tolueno, eu tô decidindo não, aqui ainda. Não, o povo do Goiás é tranquilo, simples e humilde. É tolueno, né? É, eu acho que é tolueno mesmo, eu também, eu me encaixei mais no puro ali. Pureza, gente, é pura. Gente, isso, gente, é isso. Porque mesmo. Eu não sei se vocês sabem, mas nós dois somos goianos. Isso. A Poli tá aqui já em Brasília, mas o coração dela é goiano. Com certeza. Ó, essa imagem aí, pessoal, é para representar uma técnica que a gente chama de técnica hifenada. O que, que é isso? Quando a gente junta técnicas analíticas para que você tenha uma resposta analítica melhor, mais confiável. Então, assim, eu trouxe o aparelhinho aí para quem tem contato com técnica analítica, me perdoe um pouquinho, tá? Eu vou passar rapidamente. Aqui, então, ó, é o cromatógrafo gasoso, ó. E aí, associado a ele, um sistema de detecção chamado espectrômetro de massas. Então, que o sistema de detecção do meu cromatógrafo gasoso é uma outra técnica analítica. Então, por isso que aqui a gente tem, ó, um cromatógrafo gasoso associado a um espectrômetro de massas. Tudo bem? Tudo bem. Já vou passar aqui a tarefinha para vocês aí, ó. A cromatografia gasosa, segundo as orientações da Sig Drug, ela pertence a qual categoria? Fala, um segundo, um, dois, três, quatro, agora. E a espectrometria de massas? Pertence a qual categoria? A, B ou C? Vai. Eu quero que vocês respondam aí. Tá, além das duas técnicas analíticas, B e a espectrometria de massas. Muito bem, a professora está prestando atenção, viu? Prestando atenção. Tá. Olha lá, respondeu mais rápido que vocês, viu? Aí o seguinte, além das duas técnicas analíticas, ó, essa parte menor aqui, ó, do aparelho, ó, é um headspace. É um preparo de amostra característico de espécies voláteis, como por exemplo essas que a professora Poliana citou. Né? Então você pode, por exemplo, qualificar ou quantificar espécies voláteis, né, esses tóxicos voláteis, por cromatografia gasosa associada a headspace. Ou não, né, associado ou não. Aqui eu trouxe headspace porque a gente está falando também de preparo de amostras. Então, nessa parte do aparelho aqui, pessoal, ó, ele é automático, né, esse braço aqui, ó, que a gente chama de combipau, ele pega o vial, que é esse vidrozinho pequenininho aqui, ó, contendo a minha amostra,
traz aqui para o headspace, aquece e amostra o vapor. É assim, ó. Ó de novo o meu desenho, que bonito. Não, e a tremedeira que eu tô, eu acho que eu tô precisando de Kit Kat. Eu acho que esse Kit Kat, eu tenho quase certeza que eu não comi hoje ainda. Olha aqui, tremedeira. Mas aí, eu tô feliz porque eu achei que eu era ruim. Você descobriu, né? Eu descobri que não. Você descobriu, né? Aqui, então, aí você tem a amostra, pessoal. Essa amostra passa por estado de vapor. E esse estado de vapor, então, aqui é amostrado. Tem mais coisa aqui pra gente discutir, mas em função do tempo, né? Esse estado de vapor é amostrado. E aí o Kombi Pau, ó, o braço, vem e injeta aqui no meu cromatógrafo. Aqui dentro você tem uma coluna muito grande, né? Lembra que cromatografia gasosa você tem coluna da ordem de metros aí, né? Você tem coluna de 60 até... 60 não, menos, aliás. De 30 até 100 metros aí. E aí você separa esses compostos por migração diferencial e depois vem aqui para o espectrômetro de massas, ó. Esse espectrômetro de massas aqui, ó, ele é um espectrômetro de massas em que a fonte de ionização, que a gente destacou lá atrás, ó, é por impacto de elétrons. E o meu analisador de massas, a parte que separa os íons de acordo com a sua razão massa-carga aqui, ó, é um quadrupolo. Tá? Então, entra aqui no espectrômetro de massas. E aí esse aparelho me dá uma resposta quali quantitativa. Comigo aqui. Quem fez o caso lá da cervejaria é um colega nosso aí, o Pablo. A gente está sempre conversando aí. É um perito extremamente experiente, muito capaz. E ele me informou que eles fizeram o dietilenoglicol lá por cromatografia gasosa. Só que se você observar, o dietilenoglicol tem dois grupos glicóis, né? Tem grupos OH, dois grupos OH, desculpa. Né, cuja o OH lá está ligado a carbono saturado. Então, é uma espécie química polar. Portanto, o que eles fizeram? Eles utilizaram uma coluna polar para separar o composto e depois identificar e quantificar. Beleza? Então, foi cromatografia gasosa, fizeram a qualificação e a quantificação do material, só que utilizando uma coluna polar. O que geralmente a gente utiliza em cromatografia gasosa são colunas de baixa polaridade. Nesse caso, se utilizou uma coluna polar. Tudo bem? Bora pro material de novo. Ó, então aqui... Aqui, ó. Aqui tá um esqueminha do que a gente já discutiu atrás, né? Aqui... Não sei por que eu desenhei. Eu esqueci desse slide, ó. Aí, ó. Por que eu fiz essa figura... Se humilhou à toa. Se humilhou à toa. Humilhei à toa. Aqui, ó. Então aqui. Tá vendo, ó? A amostra. O headspace. O aparelho vem aqui, capta o vapor e injeta lá no cromatógrafo. O processo físico-químico envolvido chama-se volatilização. Eu não identifiquei o nome, mas ele fala, professor, dê exemplo de quais amostras podem ser analisadas por esses métodos. Bom, quando a gente fala de cromatografia gasosa, e aí a gente pegou a cromatografia gasosa para exemplificar os exemplos de tóxicos voláteis que a professora citou, ela é uma técnica que você vai... analisar espécies químicas voláteis ou que podem ser volatilizadas. Então, geralmente são espécies químicas de baixo ponto de ebulição. Não é baixo 30 graus, né? É baixo ponto de ebulição, mas pode ser um pouco mais elevada. De baixa massa molecular, geralmente até 500, 600 unidades de massa atômica, a cromatografia gasosa. Já a cromatografia líquida de alta eficiência, né? Para aproveitar o tempo e responder a pergunta dele, é uma técnica analítica lá já direcionada para espécies orgânicas, geralmente espécies orgânicas, né, pessoal? Porque o grande grupo assim, de tóxicos são os orgânicos não voláteis. Então a cromatografia líquida de alta eficiência, ela casa muito bem aqui dentro da perícia criminal. Porque a única condição é que a sua amostra seja solúvel na fase móvel, que pode ser um solvente ou uma mistura de solventes. Tudo bem? Então é essa mais ou menos a natureza. Se for espécie inorgânica, né... Você pode ir para outras técnicas, como por exemplo as espectroscópicas, tá? Bora voltar para o material então. Bom, aqui a gente vai discutir toda a parte do cromatógrafo, né? Eu vou passar bem rápido, né? Porque como quando a gente discute uma técnica, a gente fala do instrumental, eu vou dar uma passada rápida aqui por ele, né? Aqui você tem, primeiro, né, a sua fonte de gás de arraste. A fase móvel da cromatografia gasosa é um gás. Quais são os gases? Eu vou tirar a dica André Martini, eu vou colocar a dica André Martini em Poliana, tá? Os gases são hidrogênio, argônio, nitrogênio e hélio. Hã? Hidrogênio, argônio, nitrogênio e hélio. Hã?
Hidrogênio, argônio, nitrogênio e hélio. Os gases são ans, que geralmente são utilizados. Por exemplo, quando o sistema de detecção aqui, ó, é o espectrômetro de massas, geralmente se utiliza o hélio, tá? Pode sofrer processo de derivatização, Anacélia? Aqui comigo, pessoal, aqui comigo. Lá na, assim, a ideia básica da cromatografia gasosa é você analisar espécies voláteis ou volatilizáveis. Tá, mas eu tenho só o cromatógrafo gasoso lá no meu laboratório e eu quero analisar metabólitos de cocaína. Né? Então, eu, como metabólito de cocaína não é muito polar, desculpa, não é muito apolar, né? A polaridade dele já é um pouco mais acentuada, ele não volatiliza com facilidade, eu tenho que fazer alguma coisa nele para ele ficar volátil. E esse fazer alguma coisa nele chama-se derivatizar. Eu posso pegar essa molécula, como por exemplo a benzoil-heptagonina, e derivatizar com BSTFA. E aí o processo chama-se sililação. Né? Eu vou incorporar grupos apolares nessa estrutura química. A benzoil-heptagonina, que é um pouquinho mais polar que a cocaína, eu vou então grudar coisa nela apolar para que ela fique mais fácil de ser volatilizada. Essa é a ideia geral de derivatização. Introdução de grupos apolares, mas também você pode fazer uma reação química para que a espécie química fique mais detectável no seu sistema. Tá? Você pode incorporar grupos para aumentar a detectabilidade, para aumentar um pouquinho a seletividade, a sensibilidade, mas em especial para. Geralmente se derivatiza para tornar mais apolar. E aí, por exemplo, ser usada como cromatografia gasosa. Para mim, a derivatização era realmente para melhorar a detecção. O Ponto. sistema de detecção. Mas então, saquei. Você pode mudar as características, por exemplo, né, para ser analisada por cromatografia gasosa. Bom, vamos para o material. Ó, além do gás, você tem os controladores de vazão e pressão, né, que controlam o seu fluxo de gás. A seringa, né, pode ser automático ou manual. Nessa figura que eu mostrei aqui para vocês, ó, só uma vez que eu volto. Esse aqui é um braço, né, automático, é uma introdução automática. Daqui você tem o sistema de injeção do seu cromatógrafo. O injetor geralmente ele fica, sei lá, de 20 a 60 graus Celsius mais aquecido do que a coluna. Aqui está o cérebro da cromatografia, né, onde vai acontecer a separação. Uma separação por migração aí diferencial, né? As espécies mais voláteis voltam para a fase móvel e são carregadas aqui. O seu sistema de detecção, que aí você tem um monte que a gente citou lá no primeiro slide. O que está aqui na figurinha que a gente viu foi o espectrômetro de massas, né? E aí o registrador, que vai te dar, por exemplo, um cromatograma. Então essa imagem é a imagem de um cromatograma, né? Aqui é o sinal do espectrômetro de massas em função do tempo em minutos. Tá vendo? Então, sob o ponto de vista ideal, cada pico desse, ó, é uma espécie química. Tá vendo? E eles se diferenciam por uma informação que a gente chama de tempo de retenção. Tá vendo que aqui o tempo está em minutos? Então, por exemplo, essa espécie aqui, próxima de 6 minutos aqui, ó, que tem um tempo de retenção um pouquinho menor que 6 minutos, aqui é a cocaína nesse cromatograma, tá? Então, esse aparelho que eu mostrei para vocês, ele pode gerar tanto o cromatograma quanto um espectro de massas. Ok? Daí tá as informações qualitativas, né? Qualitativamente, como é que você identifica um material por cromatografia? Como, por exemplo, o dietilenoglicol, o benzeno, o xileno, são as espécies químicas que a professora citou. Por tempo de retenção. E aí aqui, rapidamente, eu vou citar três informações, né? Aqui a gente tem o tempo morto, que é o tempo em que uma espécie passa pelo sistema cromatográfico sem ficar retido, né? Aqui é o tempo de retenção, é o tempo que a espécie química fica no sistema cromatográfico, por exemplo, esse aqui foi 1,67. E esse aqui, ó, é o tempo de retenção ajustado, o TR', ou o tempo de retenção relativo, que é a diferença entre o tempo de retenção e o tempo morto, né? Ele me diz exatamente o tempo que ela ficou interagindo com a fase estacionária. Então, o tempo de retenção relativo, né, é o tempo de retenção menos o tempo morto. Ok? E daí, aqui, aquilo ali é real? Não. Não, né? Ah, tá. Aqui alguns exemplos. Não, né? Alguns exemplos de detectores, né? De sistemas de detecção. Você tem detector por condutividade térmica, né? O ionização em chama, que a gente citou lá atrás. Captura de elétrons, o termoiônico e o fotométrico de chama. E, além desses, a espectrometria de massas pode ser um sistema de detecção. Mas muito rápido, mas bem rápido mesmo, galera, eu vou citar algumas características desses detectores. Por exemplo, esse aqui, ó, o condutividade térmica, é um detector universal. O que que significa isso? Ele enxerga tudo. É um detector que gera sinal para muita coisa. Ele é um detector universal.
O detector de condutividade térmica é um detector não destrutivo. Cuidado com essas características. O que significa isso? Significa que ele não consome a sua amostra, né? O princípio de funcionamento dele aqui, ó, é a alteração da condutividade térmica dos gases que estão levando a amostra lá para o sistema de detecção. Então ele é um condutivador, ele é um sistema de detecção, desculpa, não destrutivo. Outra característica dele, alto limite de detecção ou baixa detectabilidade. Aí é uma característica negativa. Comigo. Ó, a professora Poliana foi buscar o meu KitKat. Por isso que agora tá só eu aqui. É o seguinte, detector por condutividade térmica, ele é universal, faz sinal para todo mundo. Ele é não destrutivo, ele, né, ele não, por exemplo, igual o FID, não queima a amostra. Ele é um detector de baixa detectabilidade. Toma cuidado com isso. Quando eu falo baixa detectabilidade, significa que o limite de detecção é elevado. Tá bom? O limite de detecção dele é elevado, é na ordem de 10 a menos 7 gramas. Se for bem pequenininho o limite de detecção, 10 a menos 12, 10 a menos 13, como é o FID, aí a detectabilidade é boa. Tá bom? A detectabilidade é boa, tá? Como for o FID. Beleza? Bora pro material. Que é esse próximo, ó, o ionização em chama. Ele é um quase universal, ele é muito bom para composto orgânico, tá? Só que ele é destrutivo, ele queima a amostra, né? É uma chaminha, quando ele chega lá, quando o material chega lá, ele é queimado para gerar o sinal analítico. Gera-se uma corrente elétrica para gerar o sinal analítico, né? O FID, pessoal, ele é um detector de ele é excelente detectabilidade, muito robusto. Tanto é que as perícias por aí afora, ó, por exemplo, o pessoal lá, né, vizinho nosso da toxicologia, eles quantificam etanol em sangue por FID, por GC-FID. Eles fazem GC-FID, ó. Porque é um detector robusto. É um detector interessante para quantificação. Tá? O pessoal, por exemplo, da Polícia Federal também realiza quantificação de cocaína e de outras espécies presentes lá por GC-FID, porque é um detector robusto. Tá? Mas é um detector destrutivo. E a detectabilidade dele é muito boa. O captura de elétrons também é um detector não destrutivo, assim como o condutividade térmica, tá? Aqui você tem uma fonte radioativa ali, um beta emissor, que aí, quando passa uma espécie química, geralmente de elevada eletronegatividade assim, ó, ele captura elétrons, né? Captura elétrons dessa espécie. Daí, esse detector é um detector não destrutivo, a detectabilidade dele é interessante, só que ele é um detector agora seletivo. Ó, para condutividade térmica, a gente chamou o detector de condutividade térmica de universal. Gera sinal para todo mundo. A gente chamou o FID de quase universal, bom para composto orgânico. O captura de elétron já é seletivo. Ele é seletivo para quem, André? É assim, ó. HNNO. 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 O que é isso, André? Ó, halogênios, nitrocompostos, nitrilas e organometálicos, em especial esses, e espécies eletronegativas. Dessa galera aqui, pessoal, lembra dos halogênios, porque mais pra frente a professora Poliana vai falar de praguicida. E os praguicidas clorados, por exemplo, ó, eles podem ser detectados por captura de elétrons, tá? Para um GC com captura de elétrons. O termoiônico aí, o TID, é o que a gente chama de NPD, também é seletivo e também é destrutivo, ele queima a amostra. Tá? Ele é seletivo para nitrogênio e fósforo. Então, também é bom para praguicida. Para quem? Para organofosforado. Né? O TID aí, ó, ele é legal, então, para, em especial, quantificação de organofosforado. O fotométrico de chama, pessoal, ó, aí ele já é seletivo para enxofre e fósforo. Não é isso? Ó? Ele é o fedido é o enxofre. Já viu o composto de enxofre? Tanto que é cheiroso? Então, ele é o fedido. E o fósforo é o P de fósforo mesmo. Então, o FPD é o seletivo para enxofre e fósforo. E, por último, o espectrômetro de massas, que a gente discute um pouquinho de detalhe daqui mais ou menos 4 horas. Né? É. Que é uma hora que a gente vai chegar no material. A Lídia Sena Leite disse o seguinte. Acabou de sair no jornal que a prova vai ser adiada. Não sei se é verdade. Mas se for verdade, e realmente a prova for adiada, a gente já deixa combinado aqui... Que a gente vai fazer a parte 2 dessa revisão, pode ser? Porque nosso tempo acabou mesmo. Mesmo? Mesmo. Então, infelizmente... Eu não acredito naquele tempo ali. O tempo é relativo mesmo. Ah, tá. Tá me enrolando com o KitKat, tá me enrolando com o tempo. Não deu tempo. Nossa, acabou mesmo. Acabou. Então, o que, que a gente vai fazer? Só tinha mais 83 slides. A gente vai fazer, a gente vai combinar numa data que dá certo. De continuar?
continuar. Então, guarda esse material e a gente continua a revisão, agora que a gente tem mais calma. Mas não é para enlouquecer, não, tá bom? É para continuar fazendo o que você estava fazendo, resolver o restante e vai dar tudo certo. Oh. Muito obrigada pela presença de todos. Eu queria responder só um ali, porque ele repetiu a pergunta duas vezes, o Dave, né? Uhum. Dave, você pergunta assim, ó, professor, no CG, no HPLC, como sei qual composto eluirá primeiro de acordo com a polaridade e com o tamanho da molécula? Bom, vamos lá para o HPLC, porque a gente conversou um pouco por GC, né? Quando você trabalha com HPLC, você tem basicamente dois modos de operação na cromatografia líquida, em razão da polaridade relativa das fases. Você tem um modo de operação reverso e você tem um modo de operação normal. Cromatografia em fase reversa, que é essa classificação, de acordo com a polaridade relativa das fases, é a mais usada das espécies aí, né? Quando a cromatografia é em fase reversa, significa que a fase estacionária é mais apolar. A fase estacionária reversa, você lembra de reversa, a estacionária é mais apolar. Então, a minha fase estacionária é mais apolar, eu sirvo, de uma maneira ideal assim, né, sob o ponto de vista ideal, para separar espécies apolares. Né? Então, eu vou passar como um solvente, como meu eluente, como minha fase móvel, solventes polares. Entendeu? Então, assim, ó, a coluna é apolar, as espécies são apolares, que eu quero separar, e o que vai empurrar elas aqui, ó, o que vai passar a fase móvel, é um solvente polar. Então, quem for apolar, vai retendo na coluna, né? Vai ficando na coluna. Quem for mais polar, é levado pelo solvente. Então, nesse tipo de cenário que a gente citou aqui, pessoal, os polares saem primeiro, e os apolares vão ficando. Os apolares vão ter maior tempo de retenção. Sacou? Então, o solvente polar leva, né? E aí os apolares vão ficando para trás, vão ter maior tempo de retenção. Você lembra o contrário, então, na fase normal, uhum. Beleza? Pessoal, é isso aí. Se essa notícia aí proceder, né? Eu concordo com a ideia poliana aí da gente fazer a parte 2 e terminar esse material. Tá bom? Show de bola? Vai ficar salvo aqui, curte aí nossa live, elogia o nosso trabalho aí nos Instagrams da vida, segue prof.polianalira, ALM. Arroba perito André Martini. Pronto, um beijo. Até mais, tchau, tchau. Tchau, tchau.